US$ 1 milhão. Pouco, pelo meu silêncio. Pro Daniel e a Paula nunca ficarem sabendo que você me ofereceu 5 milhões para separar os dois. Eles nunca saberem quem estava por trás da armação da foto montada. Porque eu fui só um instrumento. E para outra pessoa também nunca ficar sabendo. Uma pessoa muito correta, severa até, muito amiga da Paulinha, a Lúcia. O que é que você pretende fazer? Sair do país. Tá tudo armado já, só falta o dinheiro. Não vou viver no exterior, feito uma pau de arara. Pra você, 1 milhão é gorjeta. Pra mim, é minha vida, minha liberdade. Eu tô com pressa de começar a minha vida. Me dê 24 horas. Não posso. Não posso esperar 24 horas. Você tem até as 18h, senão... É muito pouco tempo. Eu sei que não é. Pra você é muito tempo. Você me liga. A gente marca. Só quer que eu espere lá fora? Onde estão os documentos do carro? Estão no porta-luvas. Pode, Sérgio. Eu mesmo vou dirigir. A Santenor, eu posso fazer alguma coisa para ajudar? Pode. Fica calado. Você não viu nada. Pois não, sim, senhor. I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. Well, I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. Foi bom, né? A gente ter saído um pouco pra dar uma volta, dar uma passeada. Foi ótimo, relaxei. Vamos fazer isso mais vezes? Não, a gente tem que fazer isso mais. Sair só nós dois, parar de pensar um pouco na vida. Você se deu conta que nem lua de mel a gente teve? Claro! Que absurdo. Vamos pensar nisso agora. Vamos planejar agora as nossas férias de lua de mel. Quero passar um mês, assim, numa praia com você. Ai, bom te ver assim, feliz.